Fala pessoal, PG aqui para vocês, mais um vídeo aqui para vocês pelo canal Espaço Pesca, pela loja Espaço Pesca, a loja feita de pescador para pescador. Pessoal, muita gente me pediu há bastante tempo atrás, eu fiz esse vídeo, né? Então já fica muito lá na linha do tempo do canal, muito longe, e o pessoal às vezes não acha o vídeo mais, né? Então eu resolvi trazer de novo para sanar a dúvida aí do pessoal. Muita gente nas lives, eu faço bate-papo ao vivo tirando dúvida da galera às terças e às quintas, sempre às 20 horas, toda semana, né? Duas vezes por semana. E o pessoal tem dúvida: eu tenho efetivamente que usar o líder na pescaria? Bom, nada mais fácil do que você mostrar na prática, em vez de ficar falando. Na live a gente fala, dá as dicas, né? Mas eu vou mostrar para vocês na prática que efetivamente o líder é muito importante para você na sua pescaria. Vou dar o principal, um dos principais motivos, e depois vou comentar também outros motivos interessantes porque o líder é importante na sua pescaria. Eu trouxe para vocês aqui, pessoal, três linhas, tá? Aqui na minha carretilha eu tenho a multifilamento e aqui eu tenho dois carretéis, uma fluorocarbon e a outra monofilamento. Vamos começar, teoricamente, pela que raspando, né? Se você, o que que acontece, tá, pessoal? Quando você tá pescando, digamos que o peixe pegou a linha e correu para uma pedra, para uma craca, para um pau, para alguma coisa do tipo, né? Então, vamos simular que o peixe correu e a linha passou assim na pedra. Então nós vamos simular aqui nessa pedra, para você ter uma ideia, como se fosse aí a craca, alguma coisa assim, tá? Então eu vou raspar uma multifilamento aqui na pedra, para você ver quanto tempo que ela dura antes de estourar, né? O peixe tentando fugir e raspando, né? Ó. Então você, ó, passei uma vez só e já estourou, tá? Vou passar de novo, olha só. Ó, já estourou, tá certo? Então, o que que indica isso, pessoal? A linha de multifilamento, pra, essa aqui é uma 0,23, tá, pessoal? Ela basicamente não aguenta nada, absolutamente nada. Agora vamos passar aqui a linha de monofilamento, tá? Ela tem menos resistência no cabo de guerra, tá? Na tração, só que ela tem um pouquinho mais de resistência, vocês vão perceber, do que a linha de multifilamento, essa, a mono comum, tá? Quando ela passa numa estrutura, quando fica passando, dando atrito na estrutura. Então, vamos lá, vamos fazer o mesmo teste. Deixa eu só dar duas voltinhas aqui na mão para poder segurar legal. Olha só, monofilamento comum agora, tá, pessoal? Não é o monofilamento tratado, ó. Já foi 3, né? Já foi 3. Essa aqui é uma zero equivalente, né? Essa aqui é 0,50. Ó, vou passar de novo. Vamos lá de novo. 2, tá? Então, pessoal, agora eu vou fazer o teste, o mesmo teste, com a fluorocarbon, tá? Só para você ter uma ideia, né? Você viu que a multifilamento, numa passada só já estourou. A mono normal em duas passadas estourou e é uma 0,50. Essa aqui, pessoal, é uma 0,31, é bem fininha, tá? Então, teoricamente, mas ó, olha só, ó. Ó, demora muito mais para estourar. E olha que é uma 0,31. Eu teria que fazer, para ser mais ou menos equivalente, eu teria que fazer com ela dupla, assim, ó. Tá? Mas não vou nem fazer, vou fazer com ela simples mesmo, para vocês terem uma ideia de que ela efetivamente ela aguenta mais. Por isso que a gente usa, ó, tá? Ela efetivamente ela aguenta muito mais do que as outras linhas. Ela é feita para isso, tá bom, pessoal? Por isso que quando você vai pescar, o ideal é você fazer efetivamente na ponta da tua linha o líder. Né? Por quê? Porque se o peixe for pro pau, essa linha que vai entrar em contato aí com uma superfície que pode estourar. E isso pode salvar sim a sua pescaria. De repente você pega aquele peixão, né? O troféu da tua vida, e você está usando, por exemplo, a linha de multifilamento direto.
triscou, vai perder o peixe, tá bom? Uma outra função que o líder da tua pescaria é necessário é o seguinte: quando você usa diretamente a linha de fluorocarbon na tua isca, essa linha ela é visível na água. Já essa linha aqui, quando você usa esse pedaço na frente, né? Quando ela entra em contato com a água, ela fica transparente. Então, tua isca fica solta. Isso efetivamente também te dá mais ação. Porque o peixe, se o peixe está um pouco mais manhoso, se a água está um pouco mais limpa, ele vê aquela linha na frente, ele pode achar aquilo estranho e refugar a tua isca. Essa é uma outra condição importante e interessante para você levar em consideração também. Certo, pessoal? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Nada de como você mostrar praticamente que efetivamente é importante você usar o líder na sua pescaria, tá bom, pessoal? Não esquece de se inscrever no canal, de dar aquele joinha e aproveita, pessoal, vire membro do canal, isso ajuda bastante aqui o canal a crescer, contribua com o canal, pacotinho básico, bem facinho, dá para você usar os emojis e tudo mais nas lives, e logo logo tem pacotes novos aí com vídeo exclusivos só para membros, tá bom? Valeu, pessoal, um abraço!